Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim mostrar a haste floral da minha cimbídeo. Tá no vaso maior e deram duas hastes florais. Eu trato ela com canela em pó, tirei o esfagno porque eu vou completar com terra. Olha aqui a outra haste floral. Tenho tratado as pragas com canela em pó e canela em pau, ó. Tá dando certo, viu? Uma dica para vocês aí. Olha essa que maravilhosa, a Cherry Baby. Linda, né? Aqui ainda não veio a haste floral, tô cuidando dela também com a canela em pau e a canela em pó. Tá dando certo. Aqui eu tenho umas suculentinhas. Estou na minha área falando com vocês. E tenho outras dicas. Vou completar com terra adubada aqui. Aqui também está precisando de terra. As minhas gerberas. Agora já coloquei a terra, pessoal. E deixei, claro, né, a haste floral exposta. Terra aqui também. E a canela em pau, pedacinho de canela. É ótimo para combater os fungos. Vai por mim, dá muito certo. Aqui também, olha. Completei com terra que estava faltando. Não coloquei substrato porque embaixo dela tem substrato, tá bom? Mais canela. E tá tudo de ótimo por aqui. Espero que gostem das dicas. Tem as dicas também para ela não ficar encharcada, né? Você sabe que a cimbidium não gosta de muita água. É, de cada 15 dias eu molho. Tá repetido o vídeo, mas vale a pena porque aí você assimila bem as dicas que eu tô dando hoje. Aí eu coloco pedrinha de gelo. Vocês vão ver daqui a pouco. Na Kitaco já com a haste floral, eu coloco pedras de gelo, olha, para refrescar e assim ela não fica encharcada. Já grava aí essa dica, tá bom? Eu acho que vocês já até sabem, mas sempre é bom lembrar, né? Elas ficam maravilhosas, que agora aqui faz calor. Então, eu não quero ficar jogando muita água, eu coloco as pedrinhas de gelo, tá bom? Espero que gostem.